Olha aí, gente, a bombinha da Alta Mix do São Antônio ali de Brasília. Olha aí a bichinha mandando concreto aí. Olha pra aí, ó. Olha. Aqui assim não demora, a gente filma e mostra na hora. Olha aí, ó. Bomba da Alta Mix. Ali na cidade do Gama, em Brasília. Olha aí, ó. A bombinha mandando concreto aí pra vocês verem aí, ó. Aqui assim, ó. A gente filma e mostra na hora. Alta Mix e pai e filho. A parceria que deu certo. Vamos embora. Um abração pra Daniel aí, Tainã. Tainã, garotinho, vem embora que o Recife te espera. Simbora, meu povo.